A minha história começa na Bessarábia, Polônia, em 1898, quando meu bisavô, Henrique Leibovitch, nasceu no dia 30 de janeiro. Filho de Beila e José Leibovitch, veio para o Brasil, Rio de Janeiro, antes da Primeira Guerra Mundial, apenas para mudar de vida e na companhia de seus dois irmãos, Leão e Gregório, e de suas quatro irmãs, Maria, Sofia, Berta e Fanny. Em Viena, na Áustria, no dia 27 de janeiro de 1908, nasceu minha bisavó, Maria Berenstein, filha de Dori Davi Berenstein. Veio para o Brasil pelo mesmo motivo da família de meu bisavô, com suas duas irmãs, Regina e Rosa, e com o irmão Maia. Regina e Leão se casaram, e foi no casamento que Henrique e Maria se conheceram. Meu bisavô, com 28 anos, e minha bisavó, com 18, tiveram meu avô, Ernesto Leibovitch, que nasceu no dia 6 de dezembro de 1926, no Rio de Janeiro. A vovó Maria morreu em 1985 e o vovô Henrique em 1969. A outra parte da minha história começa na Romênia em 1911, quando meu bisavô Haim Leib Goldenberg nasceu. Foi no dia 22 de maio. A minha bisavó, Enta Goldenberg, nasceu dia 5 de novembro. Ele, filho de Itik e Stera Goldenberg, e ela, filha de Itik e Malca Negro. Se conheceram lá mesmo, na Romênia, quando seus pais eram amigos e entraram num acordo de apresentar um ao outro para se casarem. Meu bisavô se apaixonou pela minha bisavó e eles cumpriram com o combinado. Se casaram e no dia 15 de junho de 1940, nasceu a minha bela avó, Mariana Goldenberg. Ficaram na Romênia até 1944, pois a Segunda Guerra Mundial estava explodindo em suas portas. Fugindo para o Brasil, passaram pela Itália, por Israel e finalmente chegaram onde desejavam, no Rio de Janeiro. Chegando aqui, encontraram muitas dificuldades de adaptação, como o clima, o idioma e as diferenças culturais. Vieram com pouquíssimos recursos materiais e se instalaram numa casa de cômodos no bairro de Madureira. Meu bisavô Haim, conhecido no Brasil como Jaime, foi vendedor de joias e empreendedor de uma confecção de roupas masculinas no centro da cidade e de uma empreiteira de casas populares em Jacarepaguá, sem nunca ter sido engenheiro ou arquiteto. Assim, conseguiu levar sua família a realizar o sonho de morar em Copacabana. Em setembro de 1971, meus bisavós se casaram novamente apenas no cartório e foi presenciado pelo meu avô, minha avó, meu pai, amigos e familiares. Em 1987, Jaime e Tica completaram 50 anos de casados. Bodas de ouro. Meus bisavós também foram a Israel. Meu bisavô Jaime morreu em 1995 e minha bisavó Tica em 1996. Ernesto é meu avô. Tem hoje 82 anos e é médico por obrigação, antiquário por necessidade e colecionador por vocação. Nasceu na Lapa dos anos 20. Adorava bichos e, por ter um amigo aviador da FAB que constantemente viajava para a Amazônia, começou a colecionar muito jovem objetos indígenas e a fazer de sua casa um verdadeiro zoológico com direito a tucanos, tartarugas, papagaios e até uma jaguatirica. Fez bar mitzvah na sinagoga da Praça 11, mas nunca foi muito religioso. Conheceu toda a malandragem da época de maneira inusitada e sem participar efetivamente dela. Como médico recém-formado, organizava natais beneficentes para a Santa Casa de Misericórdia, até com o apoio do grande bordel da Rua dos Inválidos e a sua incrível, digamos, network de empresários, políticos e celebridades. Estava de serviço na saúde pública na ocasião do enterro da cantora Carmen Miranda, e diz que foi uma das maiores comoções populares que assistiu. Dirigiu o laboratório Manuel Pereira Filho, especializado no tratamento da tuberculose. Mas sua grande paixão sempre foi a arte.
conheceu minha avó, Mariana, em um baile do CIBE e com ela viveu por mais de 30 anos. Participava das cerimônias e comemorações judaicas na casa de meus bisavós, como Pêssar, Yom Kippur e Shabbat, às vezes. Como avô daqueles tipos brincalhões que rolam pelo chão, acho que ele está meio longe disso. Mas eu gosto dele porque é uma das pessoas mais inteligentes do mundo. Ele não brinca muito comigo, mas quando eu estou ao seu lado, eu me sinto muito bem. Eu amo meu avô. Minha avó nasceu dia 15 de junho de 1940 na Romênia. Ela e seus pais fugiram para o Brasil por causa da Segunda Guerra Mundial. A minha avó Mariana chegou ao Brasil com 6 anos de idade. Ela e meus bisavós encontraram muita dificuldade de adaptação. O clima, o idioma e as diferenças culturais. Vieram com pouquíssimos recursos materiais e se instalaram numa casa de cômodos no bairro de Madureira. Com muito trabalho, o meu bisavô Jaime conseguiu levar sua família a realizar o sonho de morar em Copacabana. Quando minha avó tinha 17 anos, foi a um baile no CIBE e lá conheceu o meu avô, que tinha então 33 anos de idade. Eles se apaixonaram. A minha avó era uma pessoa maravilhosa, falava 5 línguas diferentes: português, romeno, francês, inglês e hebraico. Na época em que conheceu meu avô, trabalhava na Embaixada da Índia e logo após passou a vida inteira como pesquisadora e antiquária. Casou-se com meu avô em janeiro de 1961, adotando o sobrenome Leibovitch, e teve o meu pai em novembro do mesmo ano. Meu avô e minha avó juntos trabalharam com arte e antiguidade, tendo os dois duas lojas, Colectorama e Extravaganza. Em 1993, a minha avó faleceu. Foi um ano muito triste para minha família, pois vovó Mariana era uma das pessoas mais queridas, sempre alegre, conquistava todos com seu jeito meigo de ser. É um exemplo para os seus descendentes. As famílias Monteiro e Silva vieram para o Brasil de Portugal. A minha bisavó, Maria Meireles Monteiro, já veio viúva com dois filhos, Américo Pinto Monteiro e Alda Margarida Meireles. Américo se casou com a Nana e tiveram Humberto, Américo, Silvio, América e Afonso. E a Alda se casou com Manuel e tiveram a Maria da Glória, tia Glorinha, o José, tio Zeca e o Carlos Monteiro. Manuel veio para o Brasil, pois seu irmão Hilário morava aqui e o convidou. Foram morar em Sampaio. Eram vizinhos. Manuel, casado com Alda, trabalhava em uma padaria e a Alda era dona de casa. Meu bisavô Manuel também serviu o exército na África. Muito tempo depois, ganharam suas netas, Carla, Cláudia e Cristina. A Cristina morava com os dois, mas quando a minha avó Alda faleceu, ela voltou a morar com a minha avó Clarice, minha tia e minha mãe. A Cristina morava com os dois, mas quando minha avó Alda faleceu, voltou a morar com a minha avó Clarice, minha tia e minha mãe. Quando a minha mãe tinha 17 anos, meu bisavô Manuel faleceu, pois estava muito doente. Segundo a minha prima Rose, que fez uma pesquisa sobre minha família, a imigração dos Torres foi via Açores para o Brasil após a expulsão pela Rainha Isabel e pelo rei Fernando de Aragão do Reino de Leão e Castilha da Espanha. Torres é um sobrenome judaico de origem sefaradi que imigraram da Espanha para Portugal e então Brasil via Ilhas Açores. Alves, sobrenome da família da minha avó, também é judaico. Grande parte da imigração no Brasil foi via Açores. Em resumo, eu descobri que sou judia de pai e mãe. Minha prima também descobriu que a nossa família é descendente de índio, pois meu ancestral Joaquim Capitão foi um dos que pegou a Índia da famosa história Índia Pega Laço. Além disso, a Rose descobriu que o meu bisavô, João Amâncio, era primo de primeiro grau da Ana Florência, dona da usina de açúcar em Ponte Nova. Ela era da família Martins, Inglaterra, e meu avô também. A família Martins emigrou de Suffolk, Inglaterra. Essa é a história da minha família Torres, segundo a minha prima.
Minha avó Clarice nasceu em Minas Gerais, numa cidade do interior, em 1931. É a 12ª filha dos meus bisavós e não teve a sorte de conhecer a sua mãe, que faleceu quando ela tinha apenas 10 meses. Foi criada pelo pai, a madrasta e a sua irmã mais velha, a querida e adorada de todos os sobrinhos, Tia Branca. Foi em homenagem a ela que minha mãe e meu pai escolheram meu nome. A vovó morou em Minas Gerais até os 17 anos, quando veio para o Rio de Janeiro fazer uma cirurgia de apêndice. Trabalhou e namorou muito até que conheceu meu avô num escritório de vendas onde ele era seu chefe. Se apaixonaram e se casaram. 7 anos depois se separaram. O meu avô, que é carioca, ficou morando em Minas Gerais e a minha avó, que é mineira, veio morar no Rio de Janeiro. Aqui ela criou suas filhas e atualmente mora no bairro do Rio Comprido, num apartamento que comprou com suas economias e a ajuda das filhas. Ela é muito festeira e adora saracotear. Gosta muito de carnaval e não dispensa uma festa. Meu avô Monteiro foi o terceiro filho, temporão de uma família de imigrantes portugueses. Seu pai era muito severo e meu avô era uma criança muito tímida e solitária, pois não podia brincar na rua nem com os seus 5 primos da mesma idade que moravam na casa ao lado. Apesar do pouco estudo, tornou-se publicitário e foi um profissional muito respeitado e conhecido em Belo Horizonte. Casou-se cedo com a minha avó e por isso teve poucas aventuras amorosas. Deste casamento nasceram minha tia Carla, minha mãe Cláudia e minha tia Cristina. Quando a minha tia Carla tinha 2 anos, meu avô recebeu uma proposta de trabalho para morar em Belo Horizonte, para onde se mudou com a família. Lá nasceram minha mãe e minha tia Cris. Depois que meus avós se separaram, meu avô se casou de novo e teve mais uma filha, a tia Juliana. No total foram 4 filhas, 2 netas e 3 esposas. O sonho do meu avô era ter um filho homem ou um neto, mas parece que isso nunca vai acontecer, porque só nasce mulher na família dele. Atualmente, ele está em seu terceiro casamento com a Rogéria e parecem muito felizes e companheiros. Quando eu nasci, ela morava em Belo Horizonte, mas 8 meses depois sentiu muita saudade desse bebê lindo que eu era e veio para o Rio de Janeiro com a minha prima Inca. Ela é a tia mais presente, pois as outras não moram no Brasil, por isso me identifico muito com ela. Ela é publicitária e trabalha muito, tem a sua própria empresa. A minha prima Inca é a única prima irmã. Quando eu nasci, ela tinha 9 anos e ficou toda boba por ter uma prima bebê e fofa. Nós duas crescemos juntas, somos muito amigas e hoje em dia ela é casada e não tem muito tempo para mim. A doida da minha tia Cristina mora na Austrália, em Perth, há 10 anos. Vem ao Brasil a cada 2 anos e a gente morre de saudade dela, sempre que vai embora é o maior chororô. Ela se mudou para lá quando tinha 4 anos, porque fez intercâmbio e conheceu o seu marido, Rhys, que a convidou para morarem juntos. A minha tia diz que a Austrália é linda e não volta a morar no Brasil. Mas, quando eu fizer 17 anos, eu vou fazer intercâmbio lá e vou ficar hospedada na casa dela. Atualmente, ela é casada com o Olli, um sueco que conheceu na internet. Estão muito felizes. Eu tenho muitos primos de 2º, 3º e 4º graus espalhados pelo Brasil e pelo mundo. Eu mantenho contato com todos eles pela internet e a nossa família é muito unida e também muito oriçada. Dos meus tio-avós, tenho só 4 presentes: tio Chico, Carmen, Letícia e Glorinha. Todos moram aqui e nos vemos com frequência. Também tenho primos muito especiais: Nina, Rafa, Vitor, Léo, Jaque, Rose, Márcio, Valéria, Vânia, etc, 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 etc. A lista não termina nunca. Tia Juliana. A minha tia Juliana é filha do 2º casamento do meu avô e mora nos Estados Unidos. É casada com o tio Gui e pouco nos vemos, mas mesmo assim eu a amo. Quando minha avó tinha 17 anos, foi a um baile no CIB e conheceu meu avô, que estava com 33 anos. Se apaixonaram
e se casaram em janeiro de 1961. Minha avó adotou o sobrenome Leibovitch. Meu avô e minha avó tiveram duas lojas no Rio de Janeiro, Extravaganza, na Barata Ribeiro, e Colectorama, no Shopping Cassino Atlântico. Meus avós foram os precursores de muitas tendências no mercado de arte carioca e brasileiro. Descobriram e se encantaram com o estilo Art Nouveau, Art Deco, peças lúdicas, caixas de música e brinquedos e arte africana e indígena, bem diferente das peças tradicionais cultuadas pelos antiquários na época, pratarias, tapetes, porcelanas e marfins. Era só o que se vendia. Enquanto isso, meu pai crescia. Meus avós se casaram em 1961 e no dia 2 de novembro, no mesmo ano, meu pai nasceu no Rio de Janeiro. Após o seu nascimento, como toda a família judaica, foi realizada a cerimônia de Brit Milá. Como ele era muito pequeno, não se lembra de nada do seu Bris. Seu nome foi dado em homenagem ao seu tio, também chamado Leão. Meu pai estudou um pouco em escola pública e depois no Liceu Franco Brasileiro. Em seguida, no curso Impacto, e cursou duas faculdades, Letras e Jornalismo. Com 13 anos de idade, realizou seu bar mitzvah. Como nunca tinha estudado em uma escola judaica, decorou toda a reza para o dia da cerimônia, que foi realizada no templo Beit El, no Sibi. Foi a maior coincidência que eu já vi em toda a minha vida, porque o seu bar mitzvah foi realizado no dia 16 de novembro de 1974 e o meu nascimento foi no dia 16 de novembro de 1994. A recepção ocorreu no salão da sinagoga com a presença de amigos e familiares. Como os meus avós tinham acabado de comprar um apartamento, estavam sem dinheiro e fizeram uma cerimônia simples. O meu pai usou uma roupa breguíssima para os dias de hoje, um terno xadrez com calça boca de sino. Aos 14 anos, meu pai trabalhou como estoquista de uma loja de brinquedos chamada Dom Pichote, em Copacabana. Por causa da sua pouca idade, ele tinha que ficar a tarde toda encaixotando no andar superior da loja para que os fiscais não o vissem e multassem a loja. Mas ele estava trabalhando porque sempre gostou de ganhar seu próprio dinheiro. Paralelamente a esse trabalho, ele também negociava na escola revistas e livros que conseguia. Apesar do trabalho, não esquecia dos estudos. Nunca foi um CDF, mas também nunca foi um idiota. Se dava muito bem nas matérias que gostava, história, artes, português, biologia, e não tão bem nas que não tinha interesse. Era também bastante ativo. Sempre participou de grêmios, jornais estudantis, festivais. Mais tarde, talvez um pouco tarde demais, descobriu que precisava cuidar também da sua vida, dos seus problemas e não somente dos problemas do mundo. Meu pai, segundo ele, vivia rodeado de mulheres pelo fato de ser gentil, romântico, bonito, de tocar violão, fazer poesias. Teve poucas e significativas namoradas, tanto é que a maioria viraram boas amigas. O mais importante para ele nunca foi a quantidade, ao contrário do que pensavam todos os seus amigos, mas sim a qualidade. Ele selecionava com muito critério as meninas que queria namorar e, principalmente, nunca deixava de conhecer as mães delas. Isso porque tinha sempre a curiosidade de saber como elas ficariam depois. Sempre quis um relacionamento legal, uma pessoa para dividir suas coisas, suas preocupações, angústias, para se divertir e curtir a vida. Então, desde os 18 anos, ele realmente procurava uma pessoa assim. E depois de muita procura, acabou achando a minha mãe, que era tudo que um homem não sonhava para si. Ela não dava bola para o meu pai, desprezava as suas juras de amor, telefonava com aquele oizinho borocochô de quem estava ligando por obrigação, sabe? Mas, com o passar do tempo, encontraram um no outro muitas respostas para os seus questionamentos. Muita alegria de viver, muita empatia e, principalmente, uma química perfeita que dura até hoje, mesmo depois de 25 anos juntos. Depois de passar um feriado de Semana Santa em Visconde de Mauá, voltaram de lá decididos. Tinham que ficar juntos. Foi aí que descobriram também que não poderia haver limites para seus intentos e, para que isso acontecesse, precisariam dar tudo deles.
trabalharam naquilo que não era sua vocação, para economizar até centavinhos e ir contra o descrédito de muitos amigos que achavam que não daria certo. Minha mãe nasceu no dia 1 de novembro de 1964 em Belo Horizonte, Minas Gerais. Quando ela nasceu, a minha tia Carla estava com 2 anos de idade. Quando ela tinha 4 anos, seus pais se separaram e ela veio morar no Rio de Janeiro com os avós, enquanto seu pai estava com a outra família dele, Rosina, e depois nasceu a minha tia Juliana. Na época, como a minha mãe era muito pequena, ela não entendeu muito bem. Só se deu conta quando ela e sua irmã Carla vieram para o Rio morar com seus avós, porque a minha avó teve um problema e teve que ir para o hospital, e elas sentiam muita falta do meu avô, principalmente porque ele morava em outra cidade, ele morava em Belo Horizonte, e não tinham nem telefone para manter contato de vez em quando. A minha avó só deixou elas irem passar férias na casa do meu avô quando minha mãe já tinha 10 anos. Ela tinha medo dele roubar minha mãe e as minhas tias dela. Levar e não devolver, já pensou? Assim, elas só viam meu avô de 15 em 15 dias, mas a presença dele era muito forte e alegre, sempre. A minha mãe sempre foi uma excelente aluna e sempre tirava 10. Não precisava estudar muito, pois tinha muita facilidade na aula. Só em química e física que ela não era muito boa. Não gostava e só estudava para passar. Nunca ficou em prova final ou recuperação. Passou para a faculdade em 4º lugar na sua carreira, na UF. Também foi excelente aluna lá e ela conheceu meu pai em 1983 e se casaram. Quando a minha mãe terminou a faculdade, arranjou alguns trabalhos e estágios, mas não gostou da profissão e desistiu. Passou a trabalhar com meu pai. Como resultado disso tudo, eles conseguiram alugar um kitnet com varanda, para ser mais específica, em Botafogo. Atualmente, ela trabalha como produtora num ateliê de cenografia e artes. O artista-chefe é o marimba. Sua função é realizar as coisas que ele inventa da maneira mais econômica e sempre dentro do prazo, que é sempre curto. Assim, às vezes, precisa trabalhar nos finais de semana. E quando as coisas dão errado, é o maior estresse, pois nunca tem tempo para resolver. Aí vira prejuízo, mas é muito gratificante, porque quase todo mundo adora e elogia muito, principalmente eu. Tudo começou graças à minha tia Carla. Meu pai era amigo dela por conta da faculdade. Ele namorava a Tati e a minha tia, o Robson. Mas mesmo assim, meu pai e minha tia eram paqueras. Um dia foram à festa de 18 anos da minha mãe e da inauguração de sua casa. Meu pai não simpatizou muito com a minha mãe e vice-versa. Nesse período, minha tia era estudante de jornalismo e minha mãe de pedagogia. E juntas fundaram um jornal cultural em Niterói. Todos os amigos da faculdade da minha mãe participavam e contribuíam. Existiam várias reuniões de trabalho que sempre terminavam em festa. Numa dessas reuniões, a minha mãe e meu pai, ele para fugir de uma cantada gay e ela para finalizar um namoro, ficaram. Daí começaram a namorar, se apaixonar, noivar e estão juntos há 25 anos. Um dia, em uma noite enluarada, meu pai estava na casa da minha mãe e ela disse que estava apaixonada por ele. Nessa época, minha mãe e as minhas tias estavam brigadas com a minha avó e meu avô iria levá-las para Belo Horizonte. Meu pai pediu para minha mãe não ir porque queria morar com ela. Ela aceitou, mas eles não tinham onde ficar. Então, meu pai arranjou 2 empregos mais a faculdade, enquanto a minha mãe passou a trabalhar em uma loja indicada por uma amiga dos meus pais, a Regiane, mas foi um trabalho temporário. A partir daí, seguiram em frente. Meus pais montaram um estúdio de som. Nessa época, estavam iniciando suas vidas. Por isso, meus avós paternos ajudaram muito financeiramente. Meu pai, aos poucos, foi cativando a minha mãe com suas músicas, poesias e o seu jeitinho. Enfim, paixão boa e duradoura não é aquela em que ficam obnubilados pelo outro, com cara de manteiga derretida porque o outro é bonito, tem dinheiro. Paixão boa é aquela em que são capazes de alimentar mutuamente esse sentimento de forma a preservar a relação, de fortalecê-la e, principalmente, poderem, com o passar do tempo, se orgulhar dela e usar como exemplo para os seus filhos. De nada valeria essa paixão se ela não servisse de exemplo para mim. Meu pai nunca quis ter filho, nunca se viu como um pai,
antes de verdadeiramente sentir esse desejo, logo após a morte da minha avó. Depois de 10 anos com a minha mãe e com a certeza absoluta de que ninguém no mundo lhe tornaria mais feliz que ela, é que decidiram fazer um bebê. Como sempre, suas vidas foram pontuadas por grandes planos, ações e grandes decisões. Me fazer também tinha que ter estilo, entende? Foram para a Europa com esse objetivo e a partir daí, toda aquela sua vontade de ser pai começou a aflorar. No fundo, ele sempre quis ter uma filha e não um garoto. Talvez por ter presenciado por toda a sua vida as expressões de amor que meu bisavô Jaime tinha por minha mãe. Sua adoração plena e absoluta. Mas para o meu pai não importava o sexo e sim que eu viesse perfeita, com todos os dedinhos. Quando viu na ultrassonografia que eu era uma menina e que tinha mesmo todos os dedinhos, ele ficou nas nuvens. O problema era que minha mãe, sempre diferente de todo mundo, não queria saber o meu sexo. Queria que fosse surpresa. Então meu pai, por mais de 5 meses, teve que guardar segredo, não só para ela, como para todo mundo. Meu pai trabalha naquilo que gosta e no que não gosta também. Ele e minha mãe trabalhavam no free shopping, supermercado, banco, porque queriam morar juntos. E depois foram donos de uma companhia de teatro, de um estúdio de ensaios, gravadora, artes gráficas, produção, antiguidades. Atualmente fazem tudo isso junto, com ou sem prazer, porque o resultado de seus esforços, de suas lutas, aparece nos bens materiais que conquistam e, principalmente, no exemplo que tudo isso pode representar para o meu futuro. Vendo meus pais trabalharem, isso com certeza vai servir de base para minha vida toda. Quando a minha avó faleceu, tudo ficou muito triste, por isso os meus pais decidiram incluir mais um membro na família Torres Leibovitch. Eu. Fizeram uma viagem à Europa com esse objetivo, se prepararam fisicamente para fazer o bebê e escolheram a Holanda e a Bélgica como cenário para o início da minha história. Ficaram 22 dias na Europa, passando pela Holanda, Bélgica, Itália e Alemanha. Chegaram em janeiro de 1994. E quase 10 meses depois, eu nasci. Para ser mais específica, os meus pais chegaram numa sexta-feira e estavam muito ansiosos para saber se os planos tinham se concretizado. A minha mãe fez um teste de farmácia e deu positivo, mas queria ir ao laboratório para confirmar. Fez o exame e foi confirmado. Ela estava grávida. Ficaram muito felizes. Minha tia Cris estava na casa deles nesse fim de semana e compartilhou a alegria junto aos meus pais. Em março de 1994, minha mãe produziu a festa do filho do Caetano Veloso. Lá levou um tombo e a placenta descolou. A minha vida correu risco. Ela foi para o hospital, mas não houve maiores problemas. No quarto mês, a minha mãe fez yoga para me virar, pois eu estava sentada e descobriu os conceitos do parto humanista. Por conta da previsão de data do nascimento e do convênio, o lugar escolhido para eu nascer foi a Casa do Parto Nove Luas, Lua Nova, em Niterói, Rio de Janeiro. Quando os meus pais resolveram ter um bebê, pensaram bem para eu nascer sob o signo de Escorpião e planejaram dessa maneira. Sob o signo de Escorpião, eu tenho na minha família uma tia e uma avó no dia 25 de outubro, um primo no dia 31, minha mãe no dia 1 de novembro, meu pai no dia 2, minha bisavó Tica no dia 5, o vovô Monteiro no dia 11, além do grande amigo do meu pai, que por sinal minha mãe achava um mala, no dia 16. O calendário lunar indicava minha 38ª semana no dia 26 de outubro e meus pais resolveram contar com a força da natureza e ver no dia de quem eu ia nascer. Os aniversários iam passando um a um e nada do meu nascimento. No feriado dos finados, dia 1º e dia 2 de novembro, toda a minha família de Belo Horizonte veio para me esperar. E eu? Nada. Minha mãe decidiu não saber o meu sexo antes da grande hora. Só meu pai que sabia. E ele conseguiu guardar o segredo até o final. Guardou o segredo de toda a família. Eu acabei nascendo dia 16 de novembro por cesariana, porque eu já estava na 42ª semana, enorme, e a natureza não agiu. A minha mãe não estava conseguindo me amamentar. Aí ela pediu ajuda para a instituição Amigas do Peito.
Elas orientaram a alimentação correta e 15 dias depois, a minha mãe já estava doando leite para a Fiocruz. Com 1 ano e 10 meses, eu entrei na creche Bambolê, em Copacabana, onde estudei até a segunda série. Lá, conheci meus primeiros amigos, dentre eles a Duda, minha melhor amiga da infância. Na terceira série, meus pais decidiram me mudar de escola. Assim, eu fui para Éden. Logo que entrei, conheci meus melhores amigos, Marina, Camila, Giovana, Ana Luísa e Luiz Henrique. Estudei na Éden até a sexta série, mas eu não estava conseguindo estudar e os meus pais e eu resolvemos mudar de escola novamente. Eu fui transferida para o Eliezer, minha atual escola, e eu estou muito satisfeita. Meus pais eram donos de uma gravadora de CDs infantis. E um desses CDs pertencia a Virginia Adams, que era uma produtora da peça infantil Tateando, que tinha como uma trilha sonora as músicas do CD. Ela me conheceu através de meus pais e me convidou para participar da peça, atuando como uma das personagens principais, a gatinha Miau. Eu aceitei, sabendo que a peça era sobre patins. Mas como na viagem que eu fiz com os meus pais à Foz do Iguaçu, o meu pai me deu patins e eu aprendi a andar rapidinho, fiquei tranquila. No primeiro ensaio, conheci todo o elenco e me apaixonei por todo mundo e pela patinação. Foi o primeiro passo para a história que eu não sabia que ia acontecer. Estreiei em 3 teatros, Vanucci, no Shopping da Gávea, Glória e no Centro Cultural Suassuna. Logo na primeira temporada, eu fui indicada para fazer parte da turma de patinação no Clube Fluminense. Comecei com 8 anos de idade e 1 ano depois já fazia parte da equipe do Rio de Janeiro. Na primeira competição que participei, fiquei em primeiro lugar na modalidade livre, que incluía saltos e rodopios. No segundo campeonato, competi entre as melhores da equipe na modalidade livre e escola e fiquei em terceiro e primeiro lugar, respectivamente. Aos 9 anos, o espetáculo terminou por falta de patrocínio, mas continuei patinando. No mesmo ano, participei de um campeonato brasileiro em Teresópolis, na modalidade em grupo. O tema era palhacinho, e todas as meninas entre 8 e 9 anos competindo com meninas de 18 e também com meninas da equipe de Santos, São Paulo, que é considerada a melhor do Brasil. Estávamos muito nervosas. Na hora da competição, conquistamos o público com a nossa simpatia e fofura. Mas tudo dependia do nosso desempenho e dos juízes. A equipe de Santos falhou, porque a roda do patins de uma menina saiu e não tinha como consertar, ou seja, perderam. As meninas de 18 também falharam, porque houveram muitas quedas. E nós, modéstia à parte, fomos perfeitas. Meus pais ficaram ao lado dos juízes e foram os primeiros a somar os pontos e a saber que nós fomos campeãs brasileiras. Éramos as meninas mais sortudas do mundo. Depois chegamos no Rio de Janeiro e a minha história de patinadora seguiu em frente. Competi muitas outras vezes conquistando medalhas. Nesse ano, 2008, dei um tempo por conta dos estudos. Mas eu pretendo recomeçar competindo pelo Monte Líbano, clube pelo qual sou federada. Uma coisa eu sei, a patinação marcou a minha vida. Comecei no balé aos 3 anos de idade. Como eu morava na rua Ronald de Carvalho, em Copacabana, eu entrei no estúdio Valor Arte, perto da minha casa. Entrei na turma Baby Class e fazia aula com a Fabiana Valor, dona do estúdio. Aí eu vesti um colanzinho rosa com uma sapatilha número 26, também rosa. Eu tenho até hoje o vídeo da minha primeira aula pública com a presença da minha mãe, meu pai, minha tia Cris, minha avó Clarice e a minha babá Ana Paula. Na época eu só fazia pé de palhaço, pé de bailarina, cheira a flor, apaga a vela, pé fujão, entre outros. Diferente de hoje em dia, onde faço pirueta, fondue. Minha segunda professora foi a tia Lu, depois a tia Helena, novamente a Fabi e agora a tia Silvia. Hoje eu faço ponta e estou muito feliz com o meu desempenho. Eu sou uma das melhores da classe e vou dançar de tchutchu bandeja no espetáculo do final de ano. Eu fui convidada para fazer um pas de deux e vou ser a principal.
Também fui convidada para dar aula no estúdio quando completar 15 anos de idade. O balé significa muito para mim. É uma atividade que eu exerço há 11 anos e ele é uma alternativa na minha vida. Uma dança reconhecida mundialmente que pode ser exercida em qualquer país, pois é a mesma linguagem. O balé me proporciona disciplina, elegância, além de ser uma forma de alongamento que eu faço 3 vezes por semana durante 1 hora e meia. Eu amo dançar e eu me sinto muito adulta praticando. Além das minhas professoras, o meu maior meio de incentivo são os vídeos e as imagens de grandes bailarinas. Eu queria praticar o balé para sempre, porque é a atividade mais bonita do mundo. Quando eu nasci, meus pais possuíam um aquário com 3 peixinhos. Mas na mudança para o outro apartamento, aos meus 3 anos, todos morreram. Eu fiquei 4 anos sem nenhum bichinho. Mas 2 anos depois, eu queria ter um cachorro para me fazer companhia. Os meus pais não aceitavam porque era complicado ter um cachorro num apartamento, né? Mas no dia 9 de novembro de 2002, nós fomos a Petrópolis para o aniversário de 2 amigos meus, filhos do tio Edu e da tia Paty, amigos dos meus pais. E logo depois dessa festa, fomos para a casa deles dormir lá. Eu e as crianças estávamos abrindo os presentes quando os meus pais me chamaram, lá na sala da casa do tio Edu. E eu ganhei a Cristal. Ah, era uma gatinha branquinha, com orelhinha, patinha e focinho rosa, além do olho azul. Toda acomodadinha numa cestinha rosa, com um paninho rosa e uma bolinha rosa pendurada. Ai, eu chorei de emoção. Era minha filhinha, minha princesa. No início eu tinha nervoso do pelo dela, e aí eu pegava ela com um pano. Esse foi o maior presente que eu ganhei na minha vida. A Kiki era muito arisca quando veio pra gente, mas bastou o chope chegar que isso mudou rapidinho. O chope veio pra gente 1 ano depois. Ele era da tia Paty e nós nos apaixonamos por ele. Foi no outro aniversário dos meus amigos que ganhamos ele, porque a Paty já tinha bicho demais na casa dela. Foi só ele chegar na nossa casa que a Cristal mudou o comportamento dela rapidinho. A Kiki parece um floquinho branquinho e o Chope parece um Chope. Ela é minha filha e o Chope o meu irmão. Eles são praticamente da família. Apesar de tudo na casa estar cheio de pelo, eu não consigo mais viver sem eles. São muito, muito fofinhos. Eu tenho muitos amigos que percorreram a minha vida ao meu lado e ainda vão percorrer. Alguns eu conheci há pouco tempo, mas o suficiente para preencher um espaço no meu coração. Eu nunca vou esquecê-los e eu quero que o mesmo aconteça com relação a mim. Ela começou na minha casa quando a minha mãe estava com 4 meses de gravidez. Ficou até os meus 2 anos de idade. Mas aí ela se distanciou por 4 anos e meio porque engravidou e teve uma filha. Durante esses 2 anos, ela me criou como uma mãe. Porque a minha verdadeira mãe estava trabalhando num filme e naquele momento ela não podia parar de jeito nenhum. Ou seja, a Lulu passava o dia inteiro comigo, porque o meu pai também estava trabalhando. Me dava mamadeira, brincava comigo, me alimentava, meninava. Tudo o que uma mãe faz, ela fazia. Nesse tempo que ela engravidou e criou a filha dela, a Ana Paula assumiu seu lugar. Também era como uma mãe, mas não tanto quanto a Lulu. A Ana Paula brincava comigo, me dava comida, meninava. Ai, mas a Lulu tinha uma presença mais materna. Quando eu completei 6 anos, a Ana Paula saiu porque arrumou um namorado que não queria que ela trabalhasse na minha casa. Conseguimos recuperar o contato com a Lulu e ela voltou. A minha segunda mãe voltou. Ela nasceu na Paraíba e o seu sotaque era muito engraçado. Ela era da família, todos os meus parentes conheciam muito bem ela. Em todas as festas, lá estava a Lulu, muito querida por todos. Ela também trabalhava na casa da minha tia. Ai, gente, ela cozinhava que era uma beleza. A farofa dela era a melhor.
ela me considerava sua terceira filha. Mas, infelizmente, ela possuía diabetes. E no início desse ano, 2008, ela se mudou para Paraíba com a filha de 10 anos e deixou para trás a gente, sua outra filha adulta e a tia dela. Nossa, como a gente sentiu falta dela. Até que mês passado ela teve um derrame e ficou muito mal. Além das péssimas condições, né? Que ela estava sendo tratada lá, porque onde ela estava é uma cidade do interior da Paraíba. Ai, gente, foi muito ruim, a gente ficou muito mal. Tentamos ajudar ao máximo. A gente deu dinheiro para a filha dela viajar, para ir de avião, para chegar mais rápido. Mas 5 dias depois ela não resistiu e faleceu. Meu pai que teve que me dar a notícia, porque a minha mãe estava no trabalho. Ai, eu sofri muito. A Lulu era uma mãe para mim. Ela nunca vai sair do meu coração. Vai ser sempre muito especial para mim.